É nossa, João Pedro, isso! Ele fez o espaço ali, ele sabe. Isso é muito bom pra ele, viu? Ele já sabe. Então, sai daí, filho! Fala pra ele que as costas dele lá, ó. Então, sai daí! Tira, tira! Então, é pra você ficar aqui, ó. É aqui! Tá se cansando, ator!